que aplicava golpes em sites de compras pela internet foi presa pela polícia. São aqui de São Paulo, tá? Eles faziam depósitos falsos, enganavam as vítimas. O último crime contra um rapaz que tentava vender um videogame, eles se deram mal, foram presos. Como foram presos, Peruca? Mostra a reportagem. A dupla aplicava golpes pela internet. Um dos suspeitos tem 21 anos e o outro fez 18 recentemente. Apesar da pouca idade, ambos já tinham diversas passagens pela polícia. Este homem, que não quer mostrar o rosto, quase foi vítima dos criminosos. Ele anunciou um videogame em um site de vendas e tinha praticamente fechado o negócio. Entregou o aparelho ao motorista de aplicativo, que levaria o videogame até o comprador, mas descobriu que o pagamento pelo produto não tinha sido feito. Eu confirmei se tinha caído dinheiro na minha conta, não caiu. Eu achei estranho e eu peguei meu carro e fui indo acompanhando ele atrás. Acompanhei o Uber, aí ele entrou pro lado de cá de Itaquera e o que aconteceu? Quando o Uber parou para entregar, ele não parou numa casa, ele parou na rua e veio um rapaz e pegou a caixa. Durante 20 minutos, o vendedor do videogame acompanhou o carro de aplicativo que retirou o produto. Ele estranhou quando o motorista entregou o aparelho a um rapaz no meio da rua. Foi aí que ele decidiu seguir o suspeito, descobriu onde ele morava e chamou a polícia. A vítima encontrou PMs que faziam patrulhamento por Guaianazes, na zona leste de São Paulo. Os policiais foram até o endereço indicado e encontraram a dupla, que admitiu a prática dos crimes. Eles mandaram um comprovante, mas não tinha caído nada. Era um comprovante falso, né? Comprovante falso. Todos os anúncios fora de lá do chat eram falsos, né? Na casa onde os criminosos estavam, a polícia encontrou 7 videogames, um televisor, um tablet e telefones celulares. Todos os produtos tinham sido anunciados na internet por vendedores que caíram no golpe. Pelo ambiente do local, era só um local onde eles armazenavam os golpes. Tinha bastantes aparelhos de videogame, iPad, celulares. Isso aí serve até de alerta aí, às vezes, para a população ficar mais esperto devido a esse coronavírus que tá aí pra gente. E às vezes até para ficar mais esperto mesmo, que as pessoas estão mais dentro de casa e estão tentando dar o golpe de dentro de casa mesmo, né?